Dia terça-feira, 29 de julho, 9h30 da manhã. Acabei de finalizar uma live com a galera e mostrar para vocês como é que tá aqui o meu quintal. A saga do quintal continua. Olha só, galera. Ela tá colocando só essas pedrinhas aqui, fazendo um caminho, fazendo ali em cima também. Ela disse essa semana, ela falou pra gente, ó, não se preocupem, até o inverno vai estar tudo pronto. Não sei. E a galera fica perguntando, que flor, que planta é essa? Que planta é essa? Olha só. Tá muito quente hoje. Como eu faço toda terça-feira, venho editar o vídeo que eu gravei de terça-feira passada até o último domingo para postar na quinta e já começo a gravar. E para ficar aqui fora, galera, só com repelente. Sem repelente não dá. — 9h59, começando mais um dia, vamos embora. E eu acabei de ler, galera, agora no jornal que o Laranjão, pois é, o presidente dos Estados Unidos começou a mexer na prova de cidadania. Hoje tem uma galera trabalhando aqui, geralmente tem bem pouquinha gente. E eu acabei de pegar outra aqui no Nordeste, duas de $5, mas para entregar na mesma direção. Tá vendo essa parte aqui? Não consigo entender. Essa ordem só tem um item e já estava pronto ali, tilado do bag. Não consigo entender porque essa galera, eles não pegam isso aqui e já conclui a ordem. Coloca ali, coloca no local que é para colocar ali do lado. Não consigo entender mesmo, certo? Puta, eu acho isso uma tremenda imbecilidade. Você terminou a ordem? Um café, bota lá dentro e coloca no canto do picape, complicado. Não vou colocar picape agora porque eu vou aqui na outra loja pegar outra ordem de outro aplicativo. Então, se eu dou picape aqui, já está contando o meu tempo. Eu aproveito que é tudo perto, né? Quando eu pego duas ordens, galera, eu chego ali, coloco o que está atrasando, até dá tempo de eu pegar outra ordem, né? Para eu ter um tempo. Vamos supor, eu dou picape nessa aqui agora, chego aqui nessa aqui que eu vou pegar a próxima, dentro essa aqui, ó. Eu vou pegar, aí demora, aí pronto, demorou aqui, atrasa essa daqui. Como eu tô perto, eu dou picape juntos. Essa aqui já tá pronta, tá entendendo? Então eu sei que aqui sai rapidinho, aí eu pego as duas e agora eu vou na sequência ver quem entrega primeiro. Ainda não vou dar o picape agora porque eu vou abastecer o carro, né? Tô meio cabreiro. Rodei 413 milhas desde que eu abasteci o carro. Naquele dia lá no... Quem assistiu o último vídeo viu que faltou, né? Só que ali, ó, ali no marcador de combustível do carro, tá ainda dizendo que ainda tem um pauzinho, ainda nem entrou na reserva, né? Eu tô suspeitando que isso aqui tá tudo desconfigurado. Não sei o porquê, mas eu vou abastecer agora e vou ver quantos galões vão pegar, né? O carro, ele tem, por fábrica, 11,9 galões de capacidade para o tanque. Enquanto estou abastecendo, eu já vi as rotas aqui. Então essa aqui eu vou gastar 2,5 milhas para entregar. E essa aqui 3,2. Então essa aqui vai primeiro. Entrego essa, depois subo aqui e entrego a outra aqui pertinho. Pegou 9,7 galões. Eu já forcei mais aqui, ele já disparou novamente. Então já topou, tá entendendo? Se ele tá normal recebendo 11,9, ainda tinha mais ou menos, vamos dizer, 2 milhas. Na média que ele tá fazendo ali de 41 milha por galão, porque a gente tá com temperaturas muito quentes essa semana, acima dos 30 graus, ele fica disparando direto aqui ó, vou zerar novamente. Ele fica disparando direto a ventoinha, tá usando muito o motor a combustão, né, do que a bateria, porque tá muito quente. Então, vamos lá, ainda rodava ali, vamos dizer que 70 milhas, 80, então ia fazer 500 milhas o carro. 8h39, vamos começar uma live, mas antes eu vou colocar o gelo aqui, por todo dia
Tá fazendo muito gelo porque tá muito quente e a gente sai de casa com as garrafas todas cheias. Vamos começar essa live. Aqui o suporte, vamos ficar aqui fora que tá com uma temperatura muito agradável. Então vamos ficar aqui. Tá fazendo quanto? Deixa eu falar para vocês. Tá fazendo 25 graus, então tá gostoso. Vamos aqui que daqui a pouco vou sair para trabalhar. Aí a gente faz isso aqui, ó. Aí fica online, né? Olha só. Estamos online. Tá online. Agora como é que pega? Fui tirar o capacete dali, tá com mau cheiro. Porque tô testando o óculos dentro do capacete. Hoje é quinta-feira, no sábado eu vou dar um jeito na moto, já comprei a bateria. Eu parei de gravar porque eu tentei colocar uma música, galera. Cara, fica com uma acústica muito grande dentro do capacete. E esses são meus capacetes. Também vou testar, usar isso aqui, mas com esse aqui, caraca. Vou testar outro capacete agora, vou colocar esse aqui, ó. Esse aqui ficou também com uma acústica muito legal nesse capacete. Então tá aprovado aquele ali. Esse aqui tá mais confortável para usar o óculos, porque aquele fica meio que imprensando, né? Para usar com esse óculos, mas também aquele também machuca com o meu óculos normal. Vou testar outro capacete agora. Com esse aqui também fica bom. Eu coloquei a música para tocar, fica uma acústica bem legal, então tá bem interessante. Aqui. Já embaça porque a lente tá toda suja, né? Então, gostei demais. Eu não gosto muito desse capacete porque ele fica assobiando. O vento vai batendo e... Aí eu não evitava usar ele. Mas tem mais capacete aqui. Esse aqui é do Luca, aquele ali é do Luca. R$9,59, dia 1º de agosto, dia de pagar o aluguel. Tá aqui o checão e vamos lá no banco rapidinho. Esse banco, ele é um banco que é sempre vazio. Thank you, have a good one. Pronto, rapidinho. 10:02. Rapidinho, o banco aqui é assim. Vamos agora batalhar. Passa para o dia 1º de setembro, né? Esse mês estamos kit. E vamos agora começar o trabalho. Ontem foi um dia bom, né? Choveu, eu passei na meta pelo menos uns 20% a mais ontem. Foi de boa. Já liguei, já chamou a primeira. $7, 3 milhas, né? Então eu vou 1.7 para buscar. Espero que seja 1.3 para entregar. Vamos embora, o trânsito tá bom. Essa hora é hora de fazer corridas dessa forma. Interessante, hoje está fazendo 18 graus e a máxima vai ser 23 graus. Então, 2 dias dessa semana nós tivemos temperaturas em cima dos 34 graus. 7h58 da manhã, saí para fazer umas corridinhas, estou indo pegar a segunda. Tá fazendo 15 graus nesse momento. Eu estou em Winchester. Hoje eu vou terminar de fazer umas 3 horinhas aí. Eu saio de casa faz uns 30 minutos. Mas quando eu terminar, eu vou lá na loja de autopeça comprar o óleo. Que hoje a gente vai trocar o óleo da moto, colocar a bateria, tirar a gasolina velha do tanque, colocar a gasolina nova, ligar, deixar ela pronta. Aí amanhã vou fazer a higienização nela. Final de semana que vem Luca tá aí pra gente dar um rolê. Tô com a ordem na mão, a gente vai verificar. Aí ele diz o seguinte: verifique, mas se a bag estiver selada como tá agora, você não pode abrir. Mas aí você tem que afirmar que aqui estão os itens. Assim você não consegue confirmar o picape. Bem contraditório isso aqui. Vamos procurar o óleo da moto agora.
Aqui nessa loja não tem, mas eles falaram uma loja que tem 4 no estoque. E eu vou lá porque tem uma loja aqui que tem perto, mas só tem 2, preciso de 4. Olha como é que eu tô saindo. Olha como eu tô saindo. E a sacola? Não tem sacola nenhuma. Pelo amor de Deus. Existem óleos melhores, galera, mas eu não rodo muito na minha moto. Então esse aqui tá ideal pra gente colocar ele para funcionar. E aqui, aqui para botar no tanque do carro ou da moto, né? A gente vai ter que esvaziar. 60 $. Vamos para casa porque são 11h15. Já fiz minha meta do sábado. Vou deixar isso aqui atrás. Vou botar meu tênis para tá úmido. Vou levar um solzinho aqui, que na quinta-feira, minha filha, o negócio foi apertado. Olha como é que tá ficando, galera. Tá, ela tá indo aqui de vento em popa. Ó. Eu acho que ela vai construir um muro aqui. Eu vou deixar a moto num local melhor de ajeitar, melhor que ali, né? Ele tá muito imprensado. Não sei se os freios estão travados ou não. Eita, só poeira, bichinha. Meu Deus, toda imunda, mas galera, uma Harley 2004 883C, e ela é a versão custom. Ela é a versão clássica, né? Bem clássica mesmo. É uma moto de entrada da Harley Davidson, muito gostosa de se pilotar. E agora eu vou levar ela ali para trás. Eu acho que ainda vou botar mais para lá, porque ele vai ter que desmontar isso aqui para tirar a gasolina do tanque. Paguei nessa moto, eu acho que foi 3.300. Ela, porque é digital o painel, mas ela deve ter um pouquinho acima de 10.000 milhas. Vou aproveitar e já deixar as coisas que ele vai usar. O carro tá fechado. Quem foi que fechou esse carro? Que é a bateria nova. Ainda vou higienizar ali um dos capacetes. Pronto. Ei, já começou? E aí? E já começou a mexer aqui? Ou você já vem de outro canto? Não, já vem de outro serviço. Eita porra! E eu esperando tu mandar mensagem ali. Eu vi que você deixou as coisas tudo do jeito. Né, porque eu já organizei, trouxe pra cá. Levantei ela um pouco pra ver. Sim. Como elas são três partes que bota o óleo, você viu? Aqui. Coloca aqui na transmissão, eu trouxe o filtro também. Uhum. Aí aqui é a primária, né? Aí bota depois ela por aqui, ó. Esse lado de cá, né? Uhum. Coloca lá, depois aqui. É. Tá suja, né? Ah. Não liguei ela, cara. Não andei nessa moto ano passado. A última vez foi em 2023. Vamos testar, vamos testar. Bora, agora é a hora Bora. da verdade, hein? Hora da verdade. Chega. Tá aqui, tá ok? Tá ok. A chave. Checking in. Aham. Pagou. Ok. Brincadeira, galera. Ela nem demorou pra pegar, né? Tá muito tempo. Aham. Óleo novo. Eita. Vou dar um rolê agora, hein? Eu disse, nem pra gente testar, gravar na hora de testar, eu esqueci de ligar. Mas não demorou muito não. Não, foi... Eu tenho injetado, ele tava fechado a gasolina. É... Puxar o afogador. Você viu que na hora que eu puxei o afogador, ela já foi. Uhum. E agora? Opa, vamos lá, não, é aqui, ó. Tá o... Rapaz, funcionando faz 10 minutos aí, galera. Deixar funcionar aí um tempão. Quantas libras bota aí? Hã? Quantas libras? Ah, eu acho que
Tocou, pegou. 2 anos encostado ali, galera. 2 anos. E a gente gritando. É alto, né, bicho? É alto. Tá enchendo pneu. Mas não tava seco não. Tava com quantas libras? Tava 0. 0 libras? Sério? Ele é duro, né? Parece que tinha ar, mas não tinha não. É. Eu acho que esses pneus estão ressecados, isso. Daqui a pouco eu vou. Daqui a pouco bato. É. Tá um barulhão aqui, Lucas. Depois eu falo com você. Vamos dar só uma volta rodeando o quarteirão. Eita, que saudade! Opa, cadê o freio traseiro? O freio traseiro está enganchando. Opa, soltou. Eita, motorzão! Chega que eu empolguei essa rua aqui. A casa do Alan. Alain. Vou botar ali agora para dar uma batida de nível de óleo novamente. Freio. Quando fica parado muito tempo, as coisas é assim, né? Esperar um pouquinho, vamos bater o nível do óleo de novo? Pra gente ver aqui, vamos conferir. Precisando aí, galera, manda um WhatsApp aí que eu passo o número dele pra vocês. É carro, é moto, velocípede, bicicleta, tudo que se locomove, esse rapaz ali ajeita. Valeu. Aqui a gente hoje foi coletivo, foi eu e ele mexendo aqui, mas ele que fez tudo, mais tudo, eu pesquisando como era. Tá bom, né? Eu mexi pela primeira vez uma moto americana. Eita! Tenho muita coisa pra fazer na mão, pra limpar. Letícia, isso aqui tudo vai caber na sua bolsa. Acho difícil, viu? Acho difícil. Você só tem uma mochila e uma carry-on. Tanta coisa aí, pois né? É, só tem isso aqui. Você vai voltar? Também não sei. Corre o risco de eu ficar lá e dizer, meu filho, vem-se embora. Isola. Agora pronto. Aí tu fica lá fora que eu entro, eu vou dizer, eu mandei você não botar. O vídeo foi ao ar hoje, não tá com a porra dele ter visto, não. Ah, a pessoa vem e manda, olha o que publicaram. Então assim, ó. o cara vai estar Se o cara assistindo. tiver só a foto lá na entrada, Ei, assim, bonitinha. Você acha que não vão deixar a gente entrar? você inventa de fazer essas marmotas. Eu? É ele que tem o rato lá. Não tem só ali, não. Tu acha que é só ali que tem? O shopping inteiro tem. Nem o título do vídeo é falando do rato. E tá, e tá no final do vídeo. Do lado ali, o Greco do lado, tu acha que não tem. Como é aquele Bennett ali do lado também, tu acha que não tem. E Peraí. Acha. E dentro das lojas. Peraí, aí acha. O outro não, eu tenho certeza, porque eu vi. Eu não acho. Aí dentro das lojas ali de roupa. Meu amigo, Minha deve ser filha, assim, Dona Ângela foi lá e comentou no vídeo. Ah, dentro de casa tem. Mas... Dona Ângela comentou no vídeo. Eu vi um na praça da alimentação. Lembra naquele dia que a gente tava com o Raíssa e Serginho no On The Border Café Sim. ali em Ubo? A gente tava Fechou lá. e o ratinho andando, eu levantei logo as pernas. Normal.
Vão achar que tá patrocinando a gente. 2 finais de semana aqui seguidos. Você é de um final de semana que vem de novo no Dia dos Pais. Vou andar de moto com o Luca. Venha jantar aqui com ele. Traga ele pra eles conhecer o sanduíche, né? Que ele já conhece. Olha aí com que a gente veio se encontrar. E aí, meu irmão? Tranquilo? Tranquilo, tranquilo. Oi? Ele foi dar um giro hoje, mano. Compraram muito tênis? Muito forte. Aí eu tava pronto. Tô todo melado de óleo, pô. Depois que eu tava... Só botei o tênis e vim. Eu tava ajeitando minha moto com a Denilson. Semana passada vez um suco. Coca-Cola. Você é o que, Juliana? Suco. A nozes. Com a idade tudo suco, refrigerante, água. Só ele ali, ó. Quem que vai saber? 45 mais. Tu tem qual é a tua idade? Eu? Isso é vodka. 39 mais. 39 mais. Aqui é vodka. Tá certo. Olha a vodka dela. Dessa vez vai todo mundo na picanha. Isso. Tem que. Uau. Olha só o tamanho desse rapaz. Meu amigo, não tem como comer mais do que isso. Não, hoje eu vim dedicado a você, meu filho. Sábado passado, hoje eu quero. Hoje veio todo mundo no hambúrguer. Alguém tem que dizer assim, que ela tá gritando. Meu amigo. Tá bebendo? E aí? Briga grande aí? Menino, isso é esmeril da Afonso. Já notei qual é a estratégia dele. Comer pra esperar o dela. Porque... Eu sempre deixo. Expulsaram você da mesa, foi? Ou você fugiu na hora de pagar a conta? Ora, rapaz. Eu vi mais meu cartão que o mês pagou a conta inteira lá, Luiz, hoje. Eu tô um mês liberado aqui, viu? Um mês. Tá vendo? Tudo com mulher, eu vou ficar sem mulher aqui. Oh, meu Deus. 19 graus. Será que já acabou o verão? No dia que eu ajeitei a moto. Mas também... Olha só, carregadores novos. Paradinho no 7-Eleven para levar um sorvetinho para casa. Gente, não tem um de manga, cara. Só tem uns sabores meio que diferentes. Lá vai isso aqui. Tava querendo de fruta, mas não tem. Se não tem, tu vai tu mesmo. 8 dólares. Olha aí, meninas, como está legal isso aqui. Bonito, hein? Sorvete. Fazer uma fezinha. Foda mesmo, foi foda hoje. Ela tá fazendo, sabe o que aqui? A muralha da China. Ela tá dividindo o coisa. Quintal. Ela fez, ó, só parte Não. Mas tá ficando bacana. Ela vai fazer uma fonte. Ela vai fazer uma fonte. Luiz, que estava sentado aqui nessa cadeirinha ontem, foi embora, dizendo, não, Debê, eu não aguento ficar aqui. É constrangedor. É constrangedor. E ela que tá carregando essas pedras todas ali. Vai ali, carrega pelo menos uma e tu faz assim. Ai, ai, ai. Minha filha, eu tenho 2 hernias de disco. Ai, meu Deus, não, tu finge. Vivo travado. Aí eu vou pegar nisso. Tu finge que pegou. Tu tá
me filmando, né? Tu fala. Fala aí, onde é que eu dormi hoje? Ô, bichinho, Fala. Bichinho, meu Deus, desculpa. Dormiu no sofá. Por quê? O que foi que eu aprontei pra dormir no sofá? Eu tranquei a porta, eu tranquei, não foi sem querer. Eu tranquei a porta porque Lara tava cheia de amigos no quarto. Sim. Aí eu disse, eu vou subir já pra dormir, né? Aham. Você ficou assistindo, eu fiz, mas eu vou trancar aqui a porta pra trocar de roupa, porque Lara tem mania de abrir a porta e vai que o povo tá atrás dela, né? Vai me ver Sim. pelada dentro do quarto. Vou trancar a porta aqui só pra trocar de roupa. E troquei a roupa e fui me deitei e dormi. Acordei de madrugada, morrendo de frio, que você não tava no meu lado pra eu lhe agarrar. Eu fiz, que porra, 4 horas da manhã ele não subiu pra dormir? Eu não acredito não. Eu olhei na câmera, você lá, todo enrolado Na coberta, manta. no sofá. Eu fiz, que marmota, porque não dormiu aqui, porque não subiu pra dormir no quarto? Fiquei puta aí, vai demorar pra dormir, morrendo de frio. Aí dormi. Aí quando foi agora de manhã, eu olhei e falei, pô, ele não subiu mesmo, sacanagem. Ele podia ter subido depois, né? Pra Aham. deitar. Aí quando eu fui sair do quarto pra ir no banheiro, a porta tava trancada, eu comecei a ir. Pois é. Eita, porra, Eu dei um esqueci. cochilo no sofá. esqueci. Eu dei um cochilo no esqueci sofá, a porta acordei. trancada. Acordei por volta de era 1h20. Mas você Aí eu não fui bateu subir. na porta, não. Como é? Como é que eu não acordei? Como é? Eu vou aproveitar e higienizar os capacetes. Começar com esse aqui é o de Luca e o meu. Dependendo da para onde eu for, eu vou com ele todo fechado, né? Que fica melhor para pegar a estrada. Se for para ficar aqui, aí eu uso o outro que é mais aberto, o coquinho. Eu tenho uns dois. Vou mostrar já a vocês. Vou colocar os capacetes aqui. Olha só. Esse é meu coquinho. Esse aqui eu comprei em 2012, esse capacete. Acho que foi 2012 ou 2011. Eu comprei no Brasil, depois trouxe pra cá. Então esse é meu, esse é meu, esse é meu, esse é meu. Esse aqui é do Luca. Eu acho que esse aqui é o do Luca, que é um pouquinho maior do que o meu. Esse aqui, deixa eu ver qual é. Esse aqui é um S. E esse aqui é um M. Poxa, quer dizer que esse aqui ainda é melhor pra mim, olha. Vou usar esse. Esse é o do Luca, esse aqui é o meu. Para andar aqui na cidade é massa. E agora com esse negócio que fica assim, galera, eu já provei naquele outro ali, fica uma acústica muito boa. Olha aí. A acústica do som que sai nesse óculos aqui para dentro. Testei ontem quando andei de moto, eu coloquei música, dá para escutar música, o som da moto não atrapalha. Vou pegar Clorox, passar por fora, todo empoeirado. Dar uma organizada, porque eu vou usar esse aqui. Se a gente for para longe, meu capacete é esse aqui. Mas deixar todos os prontos, caso a gente queira usar outro diferente aqui, ó. Tem capacete suficiente. 6 capacetes. Vamos ver se ela liga de primeira. Bonitinho. Vamos ver, galera. Vamos ver se ela vai pegar. Eu não desliguei a torneira, isso não é legal. Ela é carburada, né? Vou prestar atenção em algumas coisas. Vamos lá. Vamos ver se ela liga rápido. Ó, geladinho, viu? Foi ligado não, não é não. Vou colocar ela aqui. Tá vendo? Lá. Pegou legal, hein? Não precisou de muita coisa não. Agora eu quero botar ela, vou desligar isso aqui, ó, que eu quero testar. Já higienizei os capacetes, já estão tudo ali no sol. Já passei, já limpei as lentes dele também, as viseiras, né? E agora é a hora de
tirar toda a poeira de cima dessa moto, dar uma lavada com cuidado, porque semana que vem tem passeio.